Nobody really knew what this place was. Pessoal, estou aqui para mostrar para vocês o Steelbook de Distrito 9 que acaba de entrar em promoção na Amazon da Alemanha. Não tem legendas em português, infelizmente, mas para quem gosta de colecionar Steelbooks, acho uma ótima oportunidade para comprar. É um Steelbook com a arte, vem o selo que não está aqui, né? Já retirei, mas é uma arte muito bacana, acho que vale muito a pena. A parte interna, então, tem uma arte, né? Tem arte interna. E vamos tirar aqui o disco aqui, vamos ver. Como é que é aí, ó. Muito bacana o Steelbook. E recomendo aí, principalmente porque está em promoção. Né? A única questão é que não tem legendas no nosso idioma, né? Mas, para quem gosta de colecionar Steelbook, aí tá a dica. Para complementar o frete da... Complementar não, né? Para ajudar a diluir o frete da Amazon da Alemanha, fica sempre a dica do Steelbook Dark Knight duplo, né? Steelbook duplo, deixa eu abrir aqui. Pronto. Steelbook duplo com legendas em português brasileiro nos dois discos. Aí esse sim tem legendas nos dois discos, tanto no filme quanto nos extras. Aí esse é um dos Steelbooks aí mais recomendados também da minha coleção, então vale a pena. Fica aí a dica dos dois, né? Tanto Distrito 9 quanto Dark Knight, para compra na Alemanha, na Amazon da Alemanha, né? E aproveitando aí que o frete é fixo para alguns itens, né? Já pegar esses dois Steelbooks aí. Certo? Os links estão aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo. Certinho? Valeu!